tranquillezza, ma che cansasso, Dio mio! Ma guarda, io sto comandando di tanto assinato l'autografo. Mio Dio! Io, è colpa tua! Se fosse non ti avessi inventato ese maledetto di cadenno di resetta, mia mamma non stava comandando ancora! Non mi piace, per favore, eh? Oh, Gigio, ma dove vai? Gigio, oh, disculpa, io te lo sto brincando, sapi? Olha, questi cadenni delle sete che lo si inventò, ma di una brutta di un'allegria per mamma. Non è mamma? Foi? Ma sì, claro, ma certo, figurati. Chi tem, Luigi? Tutto con saudade, mamma. Saudade? Ma di chi? Di chi? Di voi, don Guido. Com'è che può brigare agora se sto longe dele? Oh, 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 ma che sta falando você? Vai ficar longe da gente perché? Por causa do casamento, no? Ma casamento di chi? Ma chi è? Ma come che casamento? Do meu casamento com a Laura. Até você se resolver casar com aquela povera pazza, vai ter muito tempo, eh? Ma no, è isso che sta me botando agoniado. Eu vou me casar, mamma, dia 4 di ottobre. 4 di ottobre? Ma tem certezza, Luigi? Ma claro, já tá tudo marcado. È mentira dele. Ma no, che sta marcado, Guido? Ma come? Então você me disse uma coisa dessa agora? Ma não é que eu não queria espaventar vocês, não entende? Porque eu achei que ia deixando passar o tempo, mamma. A Laura ia achar que era um péssimo negócio esse casamento, mas só que agora, pronto. Ma péssimo negócio ou não? Você vai ter que casar com a moça? É claro. Certo, Guido? Certo, mamma. Marco tem que casar. Olha, e vai casar nem que eu tenho que te amarrar e te levar arrastado pra igreja, seu come dorme. For summer nights with moon and stars above, a serenade I long to sing you, the reddest rose I always bring you, save your love for Roma and for me. Darling, I will love you endlessly, even though you're far away from me. Acho melhor a senhora esperar no carro, não sabe? Poxa, menina, que ideia maluca é essa? Eu tenho que entrar na igreja. Sabe o que, que é, tia Lala? É melhor a senhora esperar um bocadinho só no carro, porque seu Luiz ainda não apareceu, não.